bro. I'm good, I'm good. Oh, yeah. Hello again, everybody. I'm Ernie Johnson, along with Shaquille O'Neal on 2K Sports, and the NBA season is about to begin. Salve, galera, beleza? Que eu já tô pra mais um vídeo do canal e eu estou com NBA 15. Sim, galera, eu estou com NBA 2K15, mas felizmente não é meu ainda. Ainda não peguei, não é minha gameplay, mas eu estou aqui pra falar um pouco sobre a gameplay que eu vou botar nesse vídeo e falar um pouco do jogo no geral, né? Vocês estão vendo aí numa tela pausada de load, é o 2K Sports, ou seja, o programa da 2K, ela vai entrar, como eu já percebi, logo na hora do load, né? Se você escolhe o time ou vai pro jogo, né? Seja no My Career, seja no Association, My League, My Team, qualquer uma, qualquer carreira aí que você usa, qualquer modo de jogo, assim que ela for pra tela de load, ao que me parece, vai entrar esse programa da 2K Sports aí, apresentado pelo Ernie e pelo Shaquille O'Neal. Isso é legal, muito legal nas primeiras semanas, né, cara? Porque depois todo mundo vai pular. Mas aí, o que eu tenho pra dizer? Esse programa da 2K Sports está muito parecido com o TNT Inside, né? O programa lá da NBA, que eu já falei pra vocês em outro vídeo, que é muito legal, onde eu apresento o Shaquille O'Neal, o Ernie. E tem outras pessoas, tem mais dois caras, na verdade, que apresentam junto, que infelizmente não fecharam com a 2K, não sei por quais motivos, mas só tá o Ernie e o Shaq, e eles têm uma boa química. Por exemplo, essa primeira cena aí da 2K Sports, antes de entrar no jogo, o Shaq faz umas observações, umas piadas e tal, o Ernie também, sobre o jogo que vai acontecer, né? Falam do treinador, falam dos jogadores, avaliam e tal. Isso é muito legal, uma pena que em inglês isso pode dificultar um pouco a maioria. Por exemplo, eu mesmo não entendo muito inglês, então eu peno para entender algumas coisas, mas eu faço aquela captação básica de cursinho de inglês, né, brasileiro, eu faço aquela interpretação de texto e aí eu consigo entender aí aos trancos e barrancos, mas eu consigo. Então, muito legal esse programa da 2K Sports aí, a primeira coisa que já dá pra bater de cara, né? Então, o que nós vamos fazer nesse vídeo? Vamos analisar uma gameplay do jogo New York Knicks versus Minnesota Timberwolves, né? Bastante coisa pra falar pra vocês nesse vídeo aí, o que eu tô achando do jogo, né? Parece ser o jogo completo, mas então, solta aí, produção. Então tá, vocês estão vendo aí a line-up, né, cara, a formação dos dois times, passou ali no Minnesota e agora no New York Knicks, né, vocês viram que o Wiggins tá de titular, né, cara, no time do Minnesota, o Thaddeus Young também, tá aí o Carmelo Anthony, o Jr Smith, Calderon ali que chegou agora, já tá de titular também, ou seja, cara, muito legal, muito bom, diga-se de passagem aí, ó, o Shaq e o Ernie ali conversando sobre o jogo, e aí vocês viram que o load terminou e tá, a palavra continue ali agora. É só você apertar ali o botão e para continuar. Então isso só evidencia o que eu falei. Por exemplo, esse 2K Sports, esse programa aí, como se fosse um programa de TV da NBA, ele vai ser, foi introduzido logo na tela de load, né? Então é bem legal. A maioria vai pular isso aí logo uma semana depois, né, que passa a novidade, vai pular para ir logo pro jogo. Mas é bem legal, se você entende um pouco de inglês, você para assistir aí, que tem umas tiradas muito boas do Shaq, ó, tá muito bem feito, cara, olha isso, mano. Tá muito bem feito, né? Eu vou esperar pra ver se vai ter umas piadas dele durante o programa. Eu duvido que tenha, como tem no Inside NBA lá. Mas se tiver umas tiradas maneiras dele aí, umas piadas boas, vai ser muito legal de assistir. Então esse aí é o programa da 2K Sports, que vai ter antes do jogo. Muito bom, muito bacana, né, cara? A 2K aí fazendo uma imersão muito grande pra gente no jogo. Então vocês estão vendo aí que eles estão encerrando a transmissão pra irmos para um jogo. Então é isso que nós vamos fazer, vamos lá. Give it up for your new
bem bacana chamada New York Knicks, né? Tá aí as cheerleaders de New York. Cadê o Ziyang ali? Muito bom, né? Bom demais. Então aí, ó, caímos no Madison Square Garden aí, muito bonito. Vocês estão vendo aqui à primeira vista, cara. Olha aí o jogo de luzes. Olha como é que tá a tribuna, cara. Bem escura ali, ó. Da parte ali das cadeiras mais nobres, mais caras, até lá em cima, né? Vai escurecendo exatamente como são as quadras da NBA. E isso era algo que me incomodava muito nas quadras, né, cara? Porque eu achava iluminação precária demais, não dava imersão no jogo. Pra quem liga muito pra isso, por exemplo, eu ligo, me desculpe, mas cada detalhe pra imersão é importante pra mim. Em um jogo de esporte, principalmente a NBA, que eu jogo muito. Como vocês sabem, além de gravar, eu jogo bastante. Então a primeira coisa que me chamou a atenção foi essa imersão da quadra, muito bom mesmo. E a segunda que me chamou a atenção foi esse acinzentado, cara, parece que tem um gradiente map aí. Quem conhece de Photoshop sabe do que eu tô falando, parece que tem um gradiente de cinza aí em cima, né, cara, um photofilter aí de cinza. Olha aí como é que tá meio acinzentado, certo? Enfim, não é uma coisa que atrapalha, é um charme aí da iluminação do jogo, né? Eu acho eu não sei como é que fica a versão final, lembrando que esse vídeo passou por muito processo de codificação. Olha o Wiggins, ó, errando ali o arremesso. Lembrando que esse vídeo passou por muito processo de codificação, ou seja, eu baixei no YouTube, gravei no Vegas, botei a voz, codifiquei de novo, enfim, então perdeu muita qualidade. Então não dá pra tirar muita qualidade, né? Pode ser que nem seja assim o final do jogo, certo? Estamos aqui pra falar mais do básico mesmo. Olha ali o rebote ofensivo e recebeu a falta do Pekovic. Tá nervoso, hein, Pekovic? Calma, cara. Olha aí, ó. Vai com calma. Olha aí, olha a camisa balançando, mano. Olha o contato muito bom que teve. Tá bem acinzentado, olha a iluminação, como é que tá bonito, velho. A iluminação da quadra, né? Não dá pra ver nada dali do começo das fileiras até lá em cima, tá bem escuro, isso é muito legal. Mas eu acredito, uma coisa que me incomodou, que já tinha me incomodado na gameplay que eu já tinha postado, a torcida tá bem quieta, os caras do banco também, olha só. Apesar de estar um pouco mudado, tem algumas cadeiras que não estão nem ocupadas ali. Tem torcedores com a camisa e tal. Mas eu acho que os NPCs aí da torcida ainda estão bem quietos, né, cara? Não sei, apesar de que a torcida de New York também, né? Tudo modinha, né? Só tem estrelinha, só tem gente que, né? Enfim, eu vou deixar essa discussão para outro dia. Então tá aí, vamos analisar um pouco mais da gameplay. Uma coisa que me chamou muita atenção também, que eu esqueci... eu não quis fazer um vídeo que ele fala do QI do time, dos NPCs agora. Por exemplo, quando você está controlando um só jogador, no caso aí você está controlando um só jogador no time, e os outros jogadores estão controlados pela... Olha só, essa troca de câmera é bem boa, né? Olha a face, muito bem feita. No caso, as outras posições, por exemplo, estou controlando aqui o Calderon. E as outras opções aí do time são NPCs, controlado pela máquina, né? Então isso já foi prometido e mostrado pela 2K aí, em vídeos vazados na internet, que essa inteligência artificial está muito mais aprimorada para esse 2K 15, né, cara? Ou seja, quem nunca jogou My Career, e aí quando você pede a bola, o cara te passa a bola, e como os jogadores do seu time ficam? Parados, olhando. Né? Os caras ficam estátua esperando você resolver driblar 3 e ir pra enterrada um posterize. Quem nunca, né? Por exemplo, eu que jogo no Oklahoma City Thunder com o Juninho, tem duas estrelas no meu time, né? O Russell Westbrook e o Kevin Durant. Quando a bola tá comigo, mano, os dois ficam absurdamente retardados. Retardados, essa é a palavra, cara. Os caras ficam muito burros, não conseguem se posicionar em quadra, não se mexem para fazer pontos, né, fazer cesta. O Kevin Durant, ele não fica livre para arremessar. Muito difícil o cara ficar, a não ser que isso seja um point guard aí e manda ele ficar, né? Mas no mais, cara, os caras ficam retardados. Isso serve para outro time, por exemplo. Quando eu jogava, olha o fadeaway de Carmelo Anthony. Quando eu jogava no Portland Trail Blazers, por exemplo, o Damian Lillard era retardado, velho. Quando ele não tava com a bola, ele simplesmente ficava parado lá igual um banana esperando, sei lá, a jogada acontecer, tá ligado? Cair no colo dele. Isso acontece muito no My Career e também em outros modos de jogo também, na Association e tal. Isso acontece bastante. E a 2K mudou isso pra esse jogo aí, cara. Ou seja, a inteligência artificial tá muito boa e mudada. Os jogadores terão mais vidas, né, de ataque. O ataque vai acontecer. Se você, por exemplo,
se você planeja uma jogada, a jogada simplesmente vai fluir, vai acontecer. Por exemplo, o que ele tá fazendo aí, ó, tá chamando a jogada agora. E a jogada simplesmente vai acontecer, os jogadores vão se mexer em quadra. Olha ali, o cara fez o pick and roll ali. E os caras simplesmente vão fazer, os caras vão se apresentar pro pick and roll, vão se apresentar pra chutar de 3, vão cortar pra dentro pra ficar no post. Olha a jogada do Carmelo Anthony, linda jogada. Outro exemplo, quem nunca teve um pivô retardado que não faz o trabalho de poste, né? Ou seja, não se posiciona lá na área pintada, dá as costas para a defesa, né? Faz aquela proteção de cor e pede a bola para fazer o trabalho de poste. Quem nunca teve um pivô retardado que faça isso? Ou que não sabe fazer o boxe sozinho para pegar a porra do rebote ofensivo, cara? Isso são coisas que irrita qualquer jogador de NBA 2K, cara. São pequenas coisas, assim, do time que te irrita, tá ligado? E não é uma coisa natural de um time da NBA. Qualquer pivô e power forward protege a bola pra tentar um boxe e pegar um rebote ofensivo ou defensivo, mano. E isso é raro de se ver um NPC, principalmente do seu time, fazer isso. Porque o da máquina faz isso pra caralho, né? O da máquina é mestre em fazer isso. Agora, do teu time, o cara errou, velho. Você enterrada. Porque, assim, o do seu time, ele não faz isso. Não importa quantas mandingas, quantas rezas você fizer, ele não vai fazer. Raramente ele vai fazer. Então, isso a 2K mudou, né? Tem outros vídeos que falam mais sobre isso. Eu tô falando disso aqui de forma rasa. Só pra vocês entenderem a dinâmica do jogo. Isso mudou. Os jogadores vão fazer isso agora, né? Estão mais inteligentes pra fazer isso. Na defesa e no ataque, né? Isso é um ponto super positivo pra 2K. E isso vai mudar, vai jogar o NBA pra um patamar lá no alto, cara. Vai realmente ser uma simulação junto com diversão, né? Porque não simula muito bem basquete, assim, em sua totalidade, mas vai ser muito bom jogada do Carmelo. Ah, a jogada foi curta. Mas isso vai dar uma imersão muito boa. E eu espero que essas mudanças venham pra ficar e que estejam muito bem plantadas no jogo, porque se estiverem, cara, vai fazer uma diferença danada da forma que eu jogo. Ou seja, eu jogo muito, jogo bastante no NBA 2K. Não assim, não, eu tô dizendo não em qualidade, mas sim em quantidade. Eu jogo por muito tempo NBA 2K, o ano todo, por muitas horas, né? Minhas horas livres. Então, se isso modificar, cara, vai vir a calhar bastante. Vai trazer umas mudanças muito boas aí pro time. Pro time, pro jogo, né? No total. Então, falando aí agora da gameplay, né? Que já que eu falei aí de forma bem técnica, né? Já enchi o saco de vocês. Mas é uma coisa que eu tinha que comentar com vocês, porque eu não sei se eu vou fazer vídeo pra falar disso. Talvez eu fale disso numa review do jogo completo, quando eu pegar ele. Falando aqui da gameplay agora, o que deu pra notar também, a engine, né? A engine aí, da movimentação dos jogadores tá bem fluida, bem legal, não tá robótica, né, cara? Muito diferente. Os jogadores, eles têm diversos, como é que eu posso dizer? Diversas rotas de caminho, ou seja, o cara consegue mudar de posição, mudar de lado, mudar de trote de corrida, correr e andar de forma muito mais suave do que o NBA 2K14, né? Principalmente para PC, né? Que dispensa comentário, isso aí ainda mudou da água pro vinho, né? Isso é muito bom. O encaixe da bola na mão, você vê a bola encaixada na mão agora, você vê que o cara mexe os dedos para bater a bola, você vê que o cara encaixa a mão na bola para bater, e isso no 2K14. Principalmente no PC, não tem, cara. A mão do cara é praticamente reta, a bola não toca na mão direita, né, cara? A bola fica basicamente ali num campo gravitacional ali que faz ela bater a bola no chão e não encaixa, não dá o charme, né? Você acaba relevando isso, mas não dá o charme. Aí não. Aí no 2K é muito bom você perceber isso nesse 2K15, né? Outra coisa que me foi muito, muito bom, muito. Veio muito à mente também, né? Veio assim, aos olhos. Assim que eu bati, foi o tecido da roupa e do tênis, cara. Tá muito bem feito. Dá pra você ver basicamente a costura, cara. O tecido que foi utilizado na camisa e no tênis. Cara, isso tá lindo para caralho. Olha aí, ó. Olha só, dá pra você ver os buraquinhos da roupa, tá ligado? Da camisa. Olha o cara absurdamente suado. Olha a camisa realmente segura no ombro, ela não tá flutuando, tá ligado? Como antigamente. Isso tá muito bom, cara, isso tá muito bom. O suor também, a pele tá muito bom, a face também. As tatuagens não parecem mais chiclete, aparentemente, né? Olha aí a tatuagem do Carmelo, tá ligado? Elas se fundem com o suor e a cor da pele do cara. Não parece de chiclete, ou seja, quando a pele tava suada, ou a pele era de uma cor e a tatuagem ficava, parecia que tava, sei lá, grudada ali, não era natural. Olha a jogada do Carmelo Anthony, cara. Bem característica, né? Ele faz um fake, corre pra esquerda e vai pra bandeja. Isso aí ninguém segura, cara.
a típica de jogada do Carmelo Anthony, ali a tatuagem que eu tava dizendo, ó. Tá ligado? E a iluminação do jogo melhorou muito também, porque agora não são imagens chapadas, olha lá. Dá pra você perceber a tatuagem ali em relevo, né, cara? Uma parte escondida pelo suor, pela sombra e pela posição que ele está. No Infinity K14 você não conseguia ver direito, não. As camisas, como eu falei, a física da roupa tá muito bem feita, tá absurdamente bem feita. Eu gostei muito. Talvez eu tenha uma outra impressão quando eu estiver jogando, mas nos gameplays que eu tenho visto, tá muito bom. Realmente muito bonito. Olha o Williams ali, errou, bandeja, Jamie conseguiu fazer. Tá bem bonito, olha só. Olha a roupa ali balançando, o short. Tá bonito demais, tá bonito demais. A iluminação é algo que me chamou a atenção. Eu falei no começo do vídeo, mas vou falar um pouco mais agora. A iluminação, de uma forma geral, tá muito boa, né? Mudou, pelo visto mudou a iluminação. Eu acho que a iluminação do 2K14 Next Gen, muito, ela é muito, como é que eu posso dizer? Ela não é natural, cara. Ela é muito game, tá ligado? Muito game, é meio avermelhada, assim. O photofilter tá exagerado. Essa acinzentada aí, eu não sei se é do jogo, mas eu acho que deu uma imersão melhor, né, em comparação com a da Next Gen. Eu acho que as cores ficaram um pouco mais vivas e mais, como é que eu posso dizer, mais naturais do que a da Next Gen que tiveram aí pro PS4 e pro Xbox One. Então essas foram as primeiras impressões que eu tive dessa gameplay. É claro que quando eu tiver com o jogo em mãos, eu estiver jogando, eu vou fazer uma review espetacular de cabo a rabo pra vocês aí, mostrando tudo de pertinho, replay por replay, tintim por tintim, né, por assim dizer, falar sobre tudo, todos os tópicos direitinho. Aí eu vou fazer um bloco de notas pra separar os assuntos direitinho. Isso aqui foi mesmo só uma impressão maneira aí pra vocês, comentar um gameplay mesmo pra vocês matarem a saudade, a vontade e a curiosidade. Então já tô ficando por aqui, cara. Se você gostou, deixe seu comentário aqui. O que você achou desse gameplay? Acha que o NBA 2K Team vai vir pra doutrinar? Vai vir pra te deixar animado? Pra te fazer... pra te divertir o ano todo? Eu acredito que sim. Eu acho que eu não vou me decepcionar, não. A 2K vai acertar na mão nesse 2K Team aí. E tem tudo pra ser um grande jogo. Então... não esqueça de fazer a avaliação do vídeo, deixe seu gostei se você realmente gostou. Teremos outra gameplays aí ainda durante a semana do NBA 15. Então até lá e fui!